Olá, guerreiros e guerreiras! Bem-vindos ao meu canal. Sou Maria Cardoso. Solta a vinheta! Deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. Hoje é o meu segundo dia fitness e eu vou preparar o meu café da manhã. 200 ml de leite integral. 1 colher de mel. 2 colheres de aveia, agora é só esperar o ponto. Olha o meu mingau, acrescentei uma banana. Adoro banana porque banana contém potássio, evita cãibras, melhora o sono. E é isso. Agora eu vou degustar porque daqui a pouco é o almoço. Thank you.
pessoal, acabei de fazer algumas séries de exercícios. Agora eu vou tomar um banho para fazer a minha caminhada. E até mais tarde. Acabei de chegar da caminhada. Vou tomar mais um banho e preparar o jantar. E até! Então é isso, gente. Eu preciso falar uma verdade para vocês. Eu como de tudo, mas em pequenas quantidades. Eliminei do meu cardápio o açúcar, o refrigerante e a margarina. Se você gostou da minha rotina, deixe o seu like, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo. Acabei de fazer algumas séries de exercícios. Estou aqui pingando suor. Agora eu vou tomar um pouquinho de banho. Um pouquinho de banho. Ela vai ter que fazer tudo de novo.